A Guarda Costeira dos Estados Unidos confirmou a morte dos passageiros do submarino Titã, que estava desaparecido desde segunda-feira. O empresário e aventureiro britânico Hamish Harding, o mergulhador francês Paul-Henri Narjolet, o empresário paquistanês Shahzada Dawood e seu filho Sulaiman Dawood, além do CEO e fundador da Ocean Gate, empresa proprietária do submersível Stockton Rush. A expedição começou com uma jornada de 740 quilômetros até o local do naufrágio. O submersível começou sua descida no domingo de manhã, mas perdeu contato com a tripulação do Polar Prince, o navio de apoio que transportou a embarcação até o local, 1h40 após a descida, segundo autoridades. As guardas costeiras dos Estados Unidos e Canadá iniciaram uma verdadeira operação de guerra para resgatar o Titã. Até 10 navios e aeronaves foram mobilizadas para as buscas, primeiro na superfície do mar, depois nas profundezas. Foram disponibilizados sonares, ROVs, drones aquáticos e equipamentos de altíssima tecnologia para cumprir a missão. Em nome da Guarda Costeira dos Estados Unidos, dou os pêsames para as famílias. Só consigo imaginar como isso tem sido para eles e espero que essa descoberta traga algum conforto nesse momento tão difícil, disse o contra-almirante John Mauger, comandante do 1º Distrito da Guarda Costeira.